O Rainbow Friends capítulo 2 já chegou no Roblox e também está chegando agora aqui no PKXD, Fidelis. Parece que eles invadiram o nosso mundo e agora dá pra jogar Rainbow Friends capítulo 2 aqui no PKXD também, mano. Agora sim, cara, eu adorei o jogo, você sabe que eu já zerei? Você zerou? Eu quero ver se você vai ser capaz de zerar ele agora aqui no PKXD, hein? Eu vou, pode ter certeza. Então é isso, galera, vamos ver todos os mobs de Rainbow Friends que nós temos aqui no PKXD juntos. Mas antes você precisa deixar muito, muito like nesse vídeo. E não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho. Porque eu e o Fidelis nos demos mal lá no Roblox quando a gente jogou pela primeira vez. Mas agora a gente vai estar bem jogando pela primeira vez aqui no PKXD. Porque PKXD é nossa especialidade, não é mesmo, Fidelis? Sem dúvida nenhuma, e outro, odeio azul babão, viu? Porque o carinha é chato pra pegar a gente, velho. Então vamos lá, galera. Vamos ver como a gente vai sair nessa. E aqui estamos nós, Fidelis. Eu fiquei sabendo que esse aqui é um dos mapas do Rainbow Friends aqui no PKXD. Mapas do capítulo 2. Cara, isso daqui tá muito parecido com o do Roblox também, né, cara? É, mano, pelo menos o início tá. Mas eu quero ver se o restante do mapa vai tá igual, né? Deixa eu ver... Olha só, aquela casinha, a casinha médica. É verdade, e aqui é onde coloca as coisas aqui, ó, o refletor, as luzes e tal. Ah, os fusíveis, os gás, né? Exatamente. Caraca, mano, top, top, deixa eu ver aqui. Mano, olha o castelo do Blue. O castelo do Blue? É verdade, caraca, tem até o castelo do Blue. Tem, mano, será que tem... Pera, será que eita, tem o Rainbow Friends aqui mesmo também? Aqui é o lugar onde fica o Purple, eu não quero descer aqui, não. Ah, é, mano, eu morri bem aí a primeira vez que eu joguei o Rainbow Friends capítulo 2. Ah, eu lembro, o que mano, foi? Mano, olha lá, a roda gigante do Blue. Que top, cara, tá igualzinho, velho. Oi, a ponte, eita, corre, corre, calma, Fidelis, é o Green, ele é cego, mano. Ah, é verdade, quer só dizer, não fazer barulho. Será que ele é cego também, igual lá no Rainbow Friends? Eu espero que sim, ele tá voltando. Boa, ele tá voltando. Beleza. Pera, vamos ver se ele é cego mesmo. Passa pela parte roxa aqui, ó, passa devagarzinho, sem fazer barulho, ó. Tá, sem fazer barulho. De boa, dá pra passar de boa. Dá pra passar. Ufa. Só não chega muito perto. Ele tá perto, só não correr, só não correr. Desviei dele, ele é cego também. A gente tem que ficar ligeiro. Se o Green tá aqui, o Blue deve estar também, o Yellow, o Pink, o Ciano, qualquer um, cara. Ai, meu Deus do céu, tem que ter cuidado. Tô correndo pra aí, tá, cara. Beleza, vamos explorar mais esse mapa. Meu Deus, mano, que top, galera. O Rainbow Friends realmente aqui no PKXD. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Eu não lembro desse lugar aqui não, Fidelis. Eu lembro desse lugar. Tem uns negócios escondidos do Blue. Aí aqui tinha uma passagem que vai pro castelo do Blue. Esse mano, aqui eu conheço. Mano, por falar nisso, você falou de negócio escondido. Eu não vi nada pra gente pegar aqui. Eita, o Pink, corre daí. Cadê? Corre daí, corre daí atrás de você. Meu Deus, corre, do céu, corre, Fidelis, corre. Como é que será que a gente vence esse mapa do Rainbow Friends? Se não tem nada pra gente fazer, não tem nenhuma missão pra gente capturar itens. É verdade, e agora? Como é que a gente vai vencer isso daqui? Vamos descer aqui. Eu acho que aqui é o lar do Purple, mas a gente não precisa entrar. Ah, aqui deve ser onde tem o kart. Aqui é onde tem o kart. É a área do Pink, o Pink saiu daqui, mano. É, boa. Tá. Mano, tem ninguém aqui. Pensa. Ai, meu Deus do céu. Tive uma ideia, Fidelis. Aqui no PKXD, a gente tem uma coisa que não tem lá no Rainbow Friends. O quê? A nossa mochila com vários itens. A gente pode usar qualquer coisa contra eles. Tipo, sei lá, uma arma do Freezing Fan. Verdade. E será que vai funcionar esse negócio? Ah, eu acho que sim. Acho que essa arma pode congelar eles. Inclusive, aqui é a área do Pink. Talvez ele esteja voltando pra cá. Vamos tentar pegar ele de surpresa. Tá, beleza, então. Fechado. Vamos esperar aqui atrás da parede. Fica atrás da outra parede ali, mano. Ele já deve estar vindo já. Eu vou dar uma olhada aqui pra ver. Ah, ele tá aqui. Se esconde tão rápido, rápido. Ele tá descendo. Ah, pega ele, Fidelis. Pega ele, mano. Pega. Toma. Toma isso. Atrai ele pra cá. Atrai ele pra cá. Cuidado com o jumpscare dele. É verdade. Atrai ele pra cá. Isso. Boa, aqui é um bom lugar. Aqui no meio. Lelo. Vem aqui. Toma. Isso. Boca. Boa. Congelou. Acho que funcionou. Deu certo.
Boa! Vamos sair daqui. Funcionou, cara. Bora. Agora, mano. Será que tem que congelar todos? Sim, com certeza. Se a gente conseguiu congelar o Pink, com certeza a gente consegue congelar todos os Rainbow Friends, mano. Boa. Então vamos congelar. Cadê o Green de novo pra gente congelar ele? É verdade, mano. Bora atrás do Green. Só que a gente tem que ter cuidado, Fidelis. Porque a qualquer momento pode aparecer qualquer outro Rainbow Friends. E... Ai, olha atrás de você! Atrás de você! Meu Deus, o Yellow! Ai, caraca! Congela ele! Isso, é verdade! Congela, Fidelis! Toma essa! Toma! Não tá funcionando? Ele tá brincando com a gente, Fidelis! Ele mandou emoji de bolinha! Como assim, cara? Não tá funcionando! Eu acho que o Yellow tá rindo da gente, Fidelis! Corre daqui, senão ele vai pegar a gente e levar a gente pro alto! É, não, só não entra no castelo do Blue, porque o Blue deve tá lá dentro, mano. Tá, corre daí, tá, cara. A gente precisa pensar de se novo. Se não funciona o gelo, talvez funcione outra coisa. Pera, distrai ele enquanto eu olho minha mochila, Fidelis. Tá, cadê? Ai, caraca. Pô, fogo. É verdade, Fidelis, eu tenho uma arma de fogo. Toma, Yellow. É arma isso aqui. Toma essa. Bora. Isso aqui tem que dar dano. Ai, meu Deus do céu. Acerta ele aí que eu não consegui pegar a minha ainda, tá não. Tá dando certo, eu acho. Ele tá fugindo, ele começou peguei a chorar. Peguei também. Isso, agora isso. Vai. Ah, taca fogo em tudo. Mano, já era, ele deitou, olha só. Moiou, se escondeu. Ele saiu fora, mano. Boa, menos um Rainbow Friends. Já foi o Pink e já foi o Yellow. Quem você quer derrotar agora, Fidelis? Até agora eu não encontrei o Green, que ele tava por aqui, né? É, mano, mas olha, você falou que odeia o Blue. É melhor a gente tentar evitar ele por enquanto, então, né? Com certeza. Ele me ama, esse cara. Tá, bora procurar, então. Já sei, o Ciano. O Ciano? Ah, o Green tá ali. O Green tá na ponte. Beleza, tá. Como a gente pode derrotar o Green? Será que fogo vai funcionar contra ele? Ou será que cada Rainbow Friends tem uma fraqueza, mano? Eu acho que faz mais sentido a opção 2. A opção 2, o fogo? Ou não, a opção 2, cada um tem uma fraqueza. Tá, então. Vamos pensar. O que a gente pode fazer com o Green? Como a gente pode derrotar ele, cara? Cara, ele é cego, né? Então, a gente poderia, sei lá, deixar ele preso. Certo! A gente pode usar o fato dele não ter visão a nosso favor. Sim, mas... onde a gente vai prender ele? Tive uma ideia! Só me segue, Fidelis. Pega um apito ou alguma coisa que faça barulho pra chamar a atenção dele. Um apito? Boa. Sim. Deixa eu procurar um apito aqui. Achei, peguei. Tô apitando! Ele vai vir pra cá, apitando. Fidelis. Ele vai vir pra cá. Olha lá, ele tá vindo. Boa. Ele tá vindo, apita, tá funcionando. Beleza. Apita bastante. Apita. Vamos tentar jogar ele na casa do Purple. Ah, é. Ele tá cego. Ele não vai saber onde é a saída. Isso. Tá, ó. Vamos entrar aqui e ficar no Vortex. Ele vai se jogar aqui, só que ele vai cair lá embaixo, mano. Verdade, boa. Tomara que ele não caia no Vortex, só isso. Vem, é aqui, ó. É bem aqui. Ó o barulho. Pô, ele caiu. Caiu. Já era, mano. Eu acho que ele não vai voltar. Peraí, deixa eu olhar. É só a gente não fazer barulho aqui em cima. Ele tá sendo pego! Já era, Fidelão! Deus agora é isso. Boa, já foi 3 Rainbow Friends. Então, pelas minhas contas, faltam só o Ciano e o Azul Babão, não é isso? É exatamente isso, cara. Tá, então bora. Vamos atrás deles. Ali está ele, Fidelis. O Ciano. E agora que nós estamos utilizando os apetrechos da mochila, nós estamos sempre um passo à frente. É, isso mesmo. Agora a gente tem tudo aqui pra derrotar esses Rainbow Friends, sim, cara. Inclusive, a bala de gosma. Eu tenho certeza que ele vai odiar essa bala de gosma. Eu tenho certeza também. Eu quero ver se ele vai ficar lentinho. Vai ficar bem lentinho. Vai correr atrás da gente, então, vai? Então, bora. Vamos tentar fazer um parkour pra correr aqui pra pegar ele de surpresa, mano. Tá, será que dá pra chegar até lá assim, pulando? Eu não sei, mano. Eu sei que eu vou tentar. Ah, deu certo. Boa. Deu certo. Aqui. Boa. Então, é agora, Fidelis. A gente tem que fazer o ataque surpresa, mano. Eita. Você vai atacar aí de cima que eu ataco aqui de baixo. Beleza. Então é 3, 2, 1. Toma essa, Ciano! Toma! Bala de gosma! Toma isso, Cianinho! Você não é o dragãozinho? Você não é o dragãozinho? Então toma! Dragão! Aqui é PKXD! Aqui não é Roblox! Nós somos Masters! Toma isso! Isso é difícil, hein? Olha! Caraca! É lógico que ele é um dos últimos Rainbow Friends! Eu tinha certeza que ele não ia ser fácil, mas ele tá tomando dano, olha só! Ele tomou, ele chorou, você viu, né? Olha lá, tá chorando! Isso mesmo! Tá dando certo!
certo, Fidelis. Não para, mano. Não para. Toma, seu senhorinho. É isso mesmo. Ele tem que cair. Boa! Ué, deu certo. Deu certo. Já era. Menos já um. Já era, mano. Agora só falta um Rainbow Friends para nós, Fidelis. E é o mais forte de todos. Ah, não. Partiu o castelo do Blue. Ai, não. Então agora chegou a hora, Fidelis. Vamos entrar no castelo do Blue. E eu tenho certeza que esse plano é o plano perfeito, mano. Precisa mesmo, cara. Não precisa mesmo. A gente já derrotou muitos, cara. Não, a gente tem que entrar sim, porque essa é a única forma de zerar o Rainbow Friends capítulo 2 aqui no PKXD. Ai, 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 ai. E olha, esse plano tá perfeito. A gente nem vai chegar perto dele. É só acertar uma flecha de longe naquele olho de doido que eu tenho certeza que a gente acaba com ele. Tá, então beleza. Ai, tá, aí, vamos entrar. Lá, vai. Deixa eu ver aqui o castelo. Tá, a barra tá linda, Fidelis. Não tem ninguém aqui por enquanto, mano. É, parece que não tem ninguém aqui. Tem coisa aqui em cima. Ah, não. Tem ninguém. Aê, zeramos. É. Zeramos. Ah, sério? Não! Aqui está você! Ai, você aqui, Fidelis. Não, corre, não, Fidelis, não, corre, não, corre, não, corre, não, mano. Ai, não, corre, mas tem que acertar ele. Não é só pra correr. Tem que acertar a flecha no olho dele. Ai, ele é difícil. Tá. Ele é muito difícil, cara. Pera. Toma essa. Ai, eu tô errando, mano. Ele é rápido. Ai, meu Deus do céu. Ele é muito rápido. Ele é muito rápido. Ai, toma essa. Ai. Mano, dei um olé nele. Só que, tipo assim, mano, essa cabeça dele fica mexendo de um lado pro outro. Vai ser difícil acertar o olho, cara. Ele é difícil demais. Ele é difícil demais. Olha isso. Tá, eu acho que a única forma é um de nós extrair ele e o outro acertar o olho com a flecha. É isso mesmo, ó. Você tá chamando ele, eu tô conseguindo... Tá bom. Tá, eu vou tentar chamar ele. Ai, tá atrás de mim. Calma. Ai, o que a gente faz? Ai, ele vai me pegar como sempre. Não vai, Fidelis. Tive uma ideia, mano. Toma um power-up de velocidade, você. Tá. Ai. Rápido, beleza. Chama um pouco a atenção dele aí pra me pegar o power-up. Aqui, Bluzinho, vem cá. Ai, meu Deus, é muito difícil de acertar essa cabeça. Calma. Cabeça tonta, peguei o power up speed. Peguei power agora speed. Fica dando volta nele pra ele ficar parado, mano. Dá um redemoinho nele pra ele ficar tonto. Vem aqui, ó, seu azul babão. Ele não vai te pegar. Dá volta nele. Em círculo. Beleza, agora eu só preciso pegar certinho, bem mira na cabeça e... Toma! Pegou, Fidelis! Pegou! Olha só! Ufa! A gente conseguiu, mano! E aí, mano, gostou? Cara, isso foi uma tarefa difícil, mas ainda bem que deu certo, cara. É isso aí, galera! No Roblox deu ruim, mas no PKXD nós zeramos o Rainbow Friends capítulo 2 de primeira. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu like e comenta se querem que eu jogue esse minigame aqui com outros amigos e com mais amigos youtubers também, fechou? É nóis, galera! Valeu! Tamo junto! E... Falou!